É isso aí, galera. Ontem foi 23, dia da fogueira. Eu botei fogo nessa fogueira ontem. Queimou a noite todinha, queimou hoje o dia e hoje é de noite e a fogueira tá pegando. Hoje é 24, olha. Agora por quê? Porque eu botei toco de Jurema. Isso aí foi toco de Jurema, olha. Olha o que acontece com o toco de Jurema. Será que é resistente, ó? O toco de Jurema é desse jeito, né? Rodou a noite, rodou o dia e já está à noite e a bichinha tá pegada ainda. Fogueira aqui, ó, do cano armado tudo do Araçá, gente.